Esse vai ser um vídeo diferente, um vídeo que eu vou falar sobre Guto Ferreira, Ceará, mas o que isso tem a ver com Fortaleza? A gente, né, os torcedores do Lion diziam: Gutinho está sendo demitido por conta do Fortaleza. A imprensa nacional falava isso, mas os torcedores do Ceará duvidavam. Até que Guto Ferreira, em entrevista à Rádio Bandeirantes, afirma que o Fortaleza, que Juan Pablo Vojvoda, o trabalho de Juan Pablo Vojvoda, foram preponderantes para a demissão dele. É, meus amigos, eles lá vivem de Fortaleza. O que importa não é o que eles estão fazendo, é o que o Fortaleza faz ou deixa de fazer. Vem comigo, vamos falar sobre o outro lado, que também é bom rir às vezes. Salve, salve nação tricolor! Me chamo Dudu Damasceno. Você está no Bora Leão, onde encontra conteúdo sobre Fortaleza todo santo dia. Sim, esse assunto tem a ver com Fortaleza. Se inscreve aqui embaixo, tá? Se inscreve, seja mais um aqui do BL Verso. Seja inscrito do BL, já temos mais de 136 mil. E deixa teu like, deixa tua curtida, teu like, teu joinha. Se você tá chegando aí, torce para outro time também, quiser acompanhar, deixa o like aí. Ah, porta tá aberta aí para vocês, tá? Mas quero te dizer que esse vídeo é feito com o patrocínio do OneFootball, melhor aplicativo sobre futebol do planeta. Baixa o OneFootball na tela do teu celular, tu vai receber notícias do Fortaleza, de demissão de treinadores de outros times do Campeonato Brasileiro, e lá tu assiste a Bundesliga ao vivo, exclusivo e de graça. É isso, de graça. Baixa o OneFootball, o link tá aqui na descrição, beleza? Baixa o OneFootball. Pois bem, o técnico do Ceará, Guto Ferreira, foi demitido. Por quê? Né? O time estava na oitava posição quando ele foi demitido, ganhando alguns jogos, fazendo uma boa campanha. Fazendo uma boa campanha, mas o problema não era ali. O problema era quem estava em cima, né? Porque os caras têm que olhar para a gente assim, né? A gente está lá em cima, não só no Campeonato Brasileiro da Série A, como também no ranking da CBF, que já passamos, tá? Inclusive, se você quiser saber mais sobre isso, lá no Glória e Tradição, o Saulo postou um vídeo falando sobre isso. Fortaleza já é o melhor nordestino. Será o melhor nordestino no ranking da CBF 2022. E todos esses fatores mexem com a cabeça dos dirigentes, dos torcedores, do time do outro lado, fazendo até demitir treinador. Não acredita? Pois bora escutar comigo no programa da Rádio Bandeirantes o que o Guto Ferreira falou, tá? Deixa eu colocar aqui na tela para a gente ouvir e reagir juntos. Eu fiz questão de te colocar isso para saber. Queria saber de você exatamente o que tinha acontecido para a gente poder tentar chegar num denominador comum, porque até agora. Eu também gostaria, eu até agora estou procurando também. Mas chegou um momento onde, nessa ânsia do presidente de tentar solucionar da mesma maneira possível, ele optou por uma mudança, de repente trazendo uma outra peça, como aconteceu. Uma coisa que a gente ouvia em alguns momentos ali dentro é que o nosso rival tinha um plantel que não vinha dando liga, e chegou o Vojvoda e conseguiu dar liga. Com Os caras ficavam falando isso pro Gutinho. Ei, Gutinho, ó, se liga, viu? Aquele argentino lá, Vojvoda, chegou, tá todo mundo jogando. Bota os nossos times pra jogar aí, nossos craques milionários aí. mesmos jogadores. Não foi bem aqui, né? Porque chegou o Tite, chegaram alguns jogadores, chegou o Robson, chegaram alguns jogadores que agregaram a equipe, né? Mas também teve o crescimento. E daqui a pouco essa ideia ficou martelando na cabeça dele, deve ter sido algum tipo de outro. Essa ideia ficou martelando na cabeça dele. Robinson de Castro, o cara que mais se preocupa com Fortaleza da face da terra. Se preocupa com Fortaleza, viu? Dá valor acompanhar o Fortaleza, esse Robinson de Castro, meus amigos. Externa que acabou. Pressão interna. Não, vamos escutar essa parte aqui de novo.
É sensacional. Deixa eu ver na parte que ele fala do Fortaleza aqui. Com os mesmos jogadores. Não foi. Cadê? E chegou o Vojvoda e conseguiu dar liga. Tá aqui. O nosso rival tinha um plantel que não vinha dando liga. Chegou o Vojvoda e conseguiu dar liga. Com os mesmos jogadores. Não foi bem assim, né? Porque chegou o Tite, chegaram alguns jogadores, chegou o Robson, chegaram alguns jogadores que agregaram a equipe, né? Mas também teve o crescimento. E daqui a pouco essa ideia ficou martelando na cabeça dele, velho. Essa ideia ficou martelando na cabeça dele. O Robson queria alguém para chegar e resolver. E decidiu ativar o modo Thiago Nunes, efeito Thiago Nunes. Devido a algum tipo de outra pressão externa, que acabou fazendo com que ele tomasse a decisão. Agora volto a falar, decisão muito respeitada, né? E eu não tenho nada para reclamar nesse momento. Eu fiz. Resumindo, meus amigos, Guto Ferreira, Gutinho, alô Gutinho, ó. Acredito na sua inocência, tá? Gutinho, acreditamos na sua inocência, Gutinho. Inclusive, vai ser a nossa hashtag de hoje, tá? Acreditamos na sua inocência, Gutinho. Gutinho, acreditamos na sua inocência. Usa alguma dessas palavras aqui, porque não é fortalecentrismo, não. Não é fortalecentrismo, não. Porque iria influenciar no Fortaleza também se o Ceará estivesse lá em cima. Ainda mais pro Ceará, comandado por Robson de Castro, um cara que sempre, desde Fortaleza, nas divisões abaixo, se preocupava muito com a gente. Sempre quis se prejudicar, sempre quis levar vantagem em cima do Fortaleza. E ver o rival fazendo um primeiro turno ainda melhor, porque assim, o Ceará fez um primeiro turno bom. O Ceará fez um primeiro turno bom, em pontuação. Mas não, o que importava era a tropa do Vojvoda, meus amigos. O que importava era que o Lyon estava em terceiro, estava em quarto, que no primeiro turno não saiu do G5. Isso deixou os cabas doidos. Isso tirou Gutinho do Ceará. E porque às vezes o torcedor do Ceará fala, o torcedor do Fortaleza é lunático, acha que tudo é sobre ele. Tá aí. O ex-técnico de vocês falando em rede nacional, né, na Rádio Bandeirantes, lá de São Paulo, da influência que o Fortaleza, na parte de cima, e o trabalho de Vojvoda com efeito imediato, essa demissão de um treinador. Pode não ter sido o único fator, mas que foi predominante, preponderante, que foi fundamental, ah, meus amigos. Isso, sem sombra de dúvidas, foi e está provado. Está provado. Gutinho foi demitido do Ceará e a culpa é do marvado de Vojvoda no Fortaleza. Ô, Vojvoda marvado, meus amigos. Ô, homem marvado é esse técnico argentino, tá? Mas que ele continue maltratando o coração de muita gente aí, tá? Gente essa que vocês sabem quem é, né? Gente, essa que vocês sabem quem é. Mas deixa aí teu like pela sinceridade do Gutinho, que jogou a verdade aí na cara dos torcedores do Ceará. Deixa teu like. Se inscreve aqui no Bora Leão, caso ainda não seja inscrito, tá? E se você torce pra esse outro time que eu tô citando e vai me esculhambar aqui também, ó. Um abraço do Vojvoda pra você. Um abraço do Vojvoda, viu? Beijinho, tchau, tchau. Valeu. Fui.